aqui. Nossa! Mamãe! Mamãe, olha isso! Ah, é seu dentinho de leite. Mas não se preocupa, filha. Porque ele precisa sair mesmo para nascer outro, tá bom? Vai ficar outro? Vai nascer outro. E pode tirar o que nasceu? Não, o que nasceu não cai mais, tá bom? E olha, hoje você deve receber a visita da fada do dente. A hora que você for dormir, você coloca o seu dentinho debaixo do travesseiro. A fada do dente vai vir e vai pegar o seu dentinho e vai deixar um dinheirinho pra você, tá bom? Então não vou nem dormir pra ver a fada do dente. Ah, mas dizem que é muito difícil ver a fada do dente. Ninguém aguenta ficar a noite inteira sem dormir. Ah, mas eu vou conseguir, mamãe. Então tá bom, filha. Boa noite, tá? Tá. Deixa eu pegar essa maçã. Pessoal, não vou dormir, hein? Vocês me ajudam? Agora eu vou... Esse dentinho, esse por aqui. Aqui. Então, será que eu vou perder? Acho que não. Deixa eu ler só mais um pouquinho aqui. Na fada do dente chegar. Meu dente fica bem limpinho. Passei! O que você tá fazendo, filha? Olha se tem dente desse, mocinha. Desse aqui. Puxa aqui. Tá seco. Opa. Se quiser puxar outro. Pronto. Esse dentinho vai ficar... Esse lugarzinho aqui.
aqui, pronto. Agora eu vou pensar minha bolsinha de dentinhos. Só pisa só. Não se inscreva no canal se não se esquece de deixar seu like. Ela mandou, eu acho que é uma medalha. É tão rica! É tão rica! É tão rica, meu filho! É tão rica! Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa seu like, like, like. Devo no canal, não, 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 não. Betinho, só você.